Eu tinha dor de dente, sofria uma tortura. Arranquei os dentes todo, hoje uso dentadura. Dentadura Sorriso. Duas dondocas, deslumbradas da Zona Sul, estavam rebolando as plásticas pela Avenida Copacabana, caçando um garotão à tapa. É, meu irmão, caçando a tapa, porque hoje em dia, homem anda em falta no mercado. É mais fácil encontrar feijão preto. Não muito longe dali, um enorme caminhão misturador de concreto cortava as ruas da cidade, como se fosse um monstro pré-histórico, bufando e soltando fumaça. O que teria este monstro de ferro a ver com as duas dondoquinhas de carne? Ah, eu não sei não, viu? Eu vi um brinco maravilhoso. Eu acho que eu vou comprar. Mas pensando melhor, eu vou comprar aquela pulseira. Só 5.000 cruzeiros. Olha, um preço sensacional. Aquela pulseira é maravilhosa. Olha, esse colar aqui, indiano, viu? 7.000 cruzeiros. Mas eu tenho impressão, não sei não, viu? Que o sujeito me enganou, porque, não sei, esse colar até não gostei muito. Mas olha, eu comprei um chapéu de palha, menina, que você iria adorar. Pena que eu perdi na praia, você não vai ver, viu? Mas só 3.000 cruzeiros. Olha onde já se viu. Agora veio uma onda, mas uma onda daquelas. Pegou meu chapéu e arrancou todo meu chapéu, estragou toda a minha palha do chapéu. Mas também o chapéu daquele 3.000 cruzeiros, vou comprar um outro amanhã mesmo. Igualzinho. Aliás, eu preciso mandar fazer, porque tudo que é feito pra mim, menina, eu pago, viu? Pago, mas é feito sob encomenda. Sabe o que eu acho, Yara? O Chico é bicha. Não brinca. Ele parece tão quente, tão tesudo. Oh, mas que cara chato esse cara do caminhão. Sai daí, ô cara! Ô, bunda mole! Sai daí, ô inferno! Babaca, sai da frente! Eu tenho que passar, não tá vendo, não? Tenho que fazer esse maldito! Olha que viado mesmo! Ô, droga! Eu tenho que ir pro salão ainda hoje, menina. Tenho que fazer pé, mão, cabelo, fazer 1000 coisas ainda hoje. Ainda vou me encontrar hoje com o nosso amigo. Ai, meu Deus, olha esse babaca, vê se eu posso. Vai, maldito! Inferno! Olha a frente aí! Ô, droga! O que é? Não quer de mulher em casa! Eu tô trabalhando pra arranjar dinheiro pra minha família! Vai pro inferno que te carrega! Vai pro diabo! O que é que você tá querendo? Ah! Passa por cima! Pô, passa por cima! Se tá com pressa, boa! Para, boa! Tô trabalhando! Não quer de mulher em casa! Vai, O Zé Cimento mandou brasa em cima das dondocas. Depois, saiu o maior cacete no meio da avenida. O Zé Cimento foi explicar pro delegado por que é que resolveu lavar a perereca das meninas em plena avenida. Um furo de barulho na cidade. Meu amigo, na sua opinião, mulher devia dirigir automóvel atropelando todo mundo por aí? Essas loucas que não sabem nada, elas não sabem frear, elas não sabem embreagem, elas não conhecem nada. Elas deveriam dirigir automóvel ou ficar quietinhas na cama. Mulher não deve dirigir nem ficar quietinha na cama, meu amigo. Mulher deve agitar, deve ser agitada. Agitada na cama, meu filho? Na cama, claro. Ah, seu safado!
E aqui encerramos mais um programa da série Barulho na Cidade. Um retrato vivo da sem-vergonhice que anda por aí. Um oferecimento das balas chupa-chupa. Quem não quiser chupar, pode mastigar. Até mais, pessoal!